Ô, louco, meu! Possible. Non è possibile. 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 Moleque, essa bosta. Vai cair. Só tem. Tem esses daí, você. Esses daí, você. Total. Tem 5, velho. Esses daí, mais um e mais um. Ô, louco, meu! Atira aí nessa porra, hein? Atira aí. Com isso, atira, atira. Não, atira, atira no outro lugar ali. Atira no cara, velho. Cadê o outro, né? Escondidinho. Nossa, ainda chamou atenção com essa porra aí voando. Vassourinha é uma boa, hein? Aí. Se rila e come essa porra aí. Tá com 2 12 aí. É, esperto pra caralho. O cara tá em cima, né? Depois você tá de vassourinha. Acertei um cara. Só tem um, fica esperto, hein? Você não vê nada, ó, os caras me matando, é lógico, eu tô quase me matando aqui, né?
lobo aqui. Eu vi. Cadê tu? Teu. Nossa. Morto. Não constrói, é botinho, velho. Então é botinho. Não, mas tem cara aqui do outro lado. Cuidado que tem mais gente do outro lado, meu, te vendo aí, velho. Vamos na safe, deixa os caras lá, mano. Desceu já. Ele desceu aqui, velho. Ele desceu aqui. Acabei voando aqui, mano. Lá em cima. É.
Joguei o cara pra longe. O cara, vou jogar pra longe também. Tem um cara. Só tem um cara. Your bestie says she want party, so can we make this? My bestie and your bestie sit down by the fire. Your bestie quadrado, says she want party, so can we make this flames go higher? Talking about hair now, hair now, hair now, hair now. I go, ane. Talking about fina, anane. Tá indo pra fora aí, ó. Caramba, mano. Tirou pra caramba. Quem tá tirando é outro? Ah, não, era bruxo. Ah, o outro vem vindo aí. Ah, vai, o outro vem vindo com tudo aí, ó. Vem vindo aí na sua direção aí. Ó, jogando granada, velho. Tá abusado esses botinhos. É, ele é fácil mesmo. Ó, mas eu quase morri aí, quase praticamente. Joga um shieldinho aqui no. Um gordinho aí. Olha, tá marcado aí no mapa. Deixa eu só tomar esse. Olha, ah, acertei os dois. Matou os dois? Matou os dois. Um tiro só, velho. Olha o outro ali, ó. Ah, fui pra cima do outro bocó. Fez duas kills aqui uma vez só. Matou. Constrói, constrói. Pega a vassourinha e cai fora. Ele não te viu não, ó. Não te viu não. Não, caralho. Não, cacete aí. Ele vai dar um tiro de bazuca. Putz, você devia ter ido lá pro topo. Saiu agora, relaxei. É. Ixi, tem quatro, dois aqui do meu lado, um embaixo. Tá igual na montanha lá. Mata aí. Vão cair aí, vão cair aí. O cara caiu junto com você aí, ó. É, caiu dois aqui comigo. Já peguei já um. Ah, o outro aqui me batendo, velho. Ah, o outro aqui. Ah, você desceu. Porra, eu consegui matar o cara e veio o outro. Porra, pensei que você tava junto. Agora o cara vai me matar, né? Já era. O cara com o quê? O cara não, eu bati com a picareta. Eu bati com a picareta, agora ele vai me matar. Pensei que você tava junto, velho. Já era. Pensei que você tinha caído na mesma casa. Eu pensei que você caiu na mesma casa. Não tem nem o que fazer, né? Um monte de cara aí dentro. Melhor você fechar a porta. Jogando nele, ó. Os caras estão. Não, os caras estão jogando nele. É, os caras que me matou estão jogando aí, ó. Ixi, o cara aí.
Oxa. Só ficar aqui, rapaz. Tá mais baixo aqui. Eu acho melhor nós deixar o trampolim aqui armado, né? Eu tenho uma vassoura. Ah, tá. E tem um cara voando aí. Ixi, tá bem aí nesse barraquinho aí. Deixa ele vir, na água lá. Vai vir todo mundo pra cá, ó. Vai todo mundo voar. Pior que só tem. Não tem bazuca, não tem nada. O cara morreu voando, ó. Mataram no ar, só tem uma dupla, só tem dois caras. Aqueles caras que tá lá em cima do morro, ó. Dá pra gente colocar o balão atrás do barracão. Olha aqui, velho. Primeira coisa que eles vão fazer é atirar nesse barraco aqui, ó. Aí eu vou pra lá, né? Ih, tem um cara aqui, ó. Tem um cara aqui. Tá aqui atrás aqui, ó. Tá atrás aqui do barranco, ó. Ele aqui, o cara aqui. Caralho, o cara quase me matou. Mano. Eu falei pra você que tinha um cara aqui, você não viu? Ó, o cara tacando granada aqui. Ele voou lá pro outro lado lá. Tá em cima da árvore o cara, hein? E o cara voou, tá voando a gente aqui. Matei, voando. Tem um só, hein? Não tem um healing não, pra mim, não? Não, tô. Aqui, ó. Olha o cara aí, o cara aí. Aê! Faz a dança aqui, vem cá. Aperta o quadrado, Poxa, velho, aperta o botão de action. Não tem botão nenhum. Fica legal essa dança aqui, dança de doido. Olha o que os caras estão fazendo.